Vai, partiu, bateu. Thank you.
Mais uma vez, aproveitamos a oportunidade para agradecer o pessoal da Brigada, Secretaria de Saúde, o senhor Cícero, muito obrigado pela colaboração, nossa Secretaria de Segurança, Guarda Municipal, agradecimento a todos. Pedir por gentileza para o pessoal, equipe campeã, craques, se prepararem para receber a premiação.
Parabéns, Juventus, vice-campeão do Campeonato Veterano 2021. Gostaria de convidar agora o senhor vice-prefeito Davi Fernandes para entregar o prêmio de melhor defesa ao goleiro do craque, senhor Leandro, por gentileza, compareça à frente. Melhor defesas com zero gols sofridos. Zero gols sofridos não é melhor defesa. Zero gols! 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 Parabéns, Leandro. Parabéns, equipe craque. Parabéns a todos os jogadores. Zero gols. Equipe craque, zero gols. Gostaria de convidar o artilheiro do Campeonato Veterano 2021, americano Bruce. Senhor vice-prefeito. Ô, Paulo! Ô, Paulo! Senhor Paulo, da Secretaria de Esportes, por favor, comparecer à frente da mesa de premiação. Parabéns, americano. Deu show em 2021 aqui, hein? Já vou pedir pra galera, comissão técnicas e jogadores dos craques, a se perfilarem uniformizados à frente da mesa de premiação para receber primeiramente. Você tá bom? As medalhas de campeão. Detalhe, campeão invicto. Campeão invicto. Vai, trator! Levanta, chanchada, chanchada! Vamos,